Fala galera, beleza? Quem fala com vocês aqui é Lobo Game. E hoje a gente vai completar mais um desafio de Fortnite da semana 3, da temporada 3, tá ligado? Sem mais enrolação, bora pro desafio. O desafio é do Aquaman. Pesque diferentes tipos de peixe em uma única partida. Galera, é o seguinte, você pode cair em qualquer região que tenha água, mas na verdade tá, a região inteira tá inundada. Então você vai ter que procurar um lugar que tenha vara de pesca. E você encontrou esse mini lago aqui com um monte de peixes boianos, você pode jogar a sua vara de pesca e coletar um peixinho. Lembrando que só tem só três tipos de peixe, que é o peixinho, o baiacura e o gloop, beleza? São esses peixes que você pescar na única partida e completa o seu desafio, ganha sua recompensa, que é o Hanglose Marítimo. E falou, e se o conteúdo te ajudou, deixa seu like, compartilha com os amigos e tamo junto, é nóis. E não se esqueça de se inscrever. E se quiser me apoiar na loja do Fortnite, pode me apoiar. A tag é Lobozica. Beleza?